era brinquedo. Aí foi de 84 a 86, só longboard, só brincavam com longboard. Aí em 86 o Dennis chegou com skate moderno. Street, vertical, freestyle, tudo separadinho. O skate também tinha uma influência musical muito forte do punk rock e do hardcore. Essa época aí, a época do street mesmo, de 92, 93, a época que eu comecei a andar, essa era a grande influência do skate. Esses dois movimentos andavam, esse movimento alternativo era muito unido. Na época aqui em Divinópolis, por exemplo, o pessoal que gostava de punk rock, os punks da época andava junto com nós. O pessoal que gostava de rock, de hardcore, tudo que era alternativo estava dentro do movimento, desse movimento, que era o movimento skate rock, né, da cidade. O estilo divinopolitano, ele veio da tendência mundial do esporte, né? Então, quer dizer, o skate surgiu nos Estados Unidos. O pessoal escutava lá, a gente via nos vídeos, revia, assistia de se vestir, as peças de skate, o tamanho, o model do shape do skate. Então aquilo tudo veio pra nós. Isso tudo foi vindo pra nós. Essa influência, ela é grande, é muito grande essa influência americana no estilo e no modo de vida dos skatistas. Depois, com a internet, com esses vídeos, com esses novos eventos, veio a influência do rap e hip hop no skate também. E é a partir dos Estados Unidos, né? Que começou a lançar vídeo com rap, gangsta, rap, o estilo largadão, solto. Isso também vai influenciar o skate posteriormente. Daí então começou a haver transformações desse movimento. Esse movimento deixou de ser um movimento homogêneo, esse movimento alternativo e organizado, e passou foi dividido em vários grupos. Aqui, com influência do meu tio, que andava de longboard e tal, aí eu comecei a andar aqui, e aqui era assim, eu era o Gralha, lá da periferia, que andava o basicão, assim, chegava na catedral, os caras eram igual um monstro, os caras andando absurdo, mandando tudo que você via nas revistas, nos vídeos, os caras mandavam na Praça Catedral. Sem fazer sombra na melhor hora do sol. Eternidade duradoura com sucesso. Você via um videozinho de skate, você ia em Belo Horizonte. Aí você pegava e tinha que achar um cara gente boa. O cara pegar a fita dele, copiar de um vídeo cassete pro outro. E o cara tinha que ter esse esquema na casa dele já montado. Ele te vendeu uma fita copiada. Todos os dias nascem deuses, alguns maiores e outros menores do que você. Fazia juntadinho. Não toma café não? O negócio tá misturado demais, né? Não tem mais a linha dura. O skate era a linha dura. E o mais engraçado é que eu que saí daqui sendo um gralha, né? Eu era um cara que não tinha expressão no skate. Eu voltei sem expressão no skate e ganhei expressão fazendo correria. Geek Shop, qual que é a sua rotina lá? Eu vou chegar agora, pegar dois, três rodos, meu vassouro,
começar a secar. Eu queria aproveitar a água que tá nela pra poder lavar ela. E as mulheres apareceram, vou dar um serviço pra eles. Mas se chover constantemente, você vai lá uma vez por semana? Se chover constantemente, de qualquer forma eu vou. Pra poder tá lá, por exemplo. Eu escolho o chuveiro. Eu não posso simplesmente não ir, porque molecada, nossa senhora, tem mais um largo assim. E a pista seja muito rápida. Entendeu? Uma estia um tiquinho assim, ela já vai formar suas poças. Você pega e esparra umas poças, já tá seca. Não muda nada, não tá seca. O clima aqui é bom demais, cara. Tava ruim por causa da poeira. Lavada, né? Depois da segunda chuva, já dá esse, sabe, esse ar úmido de floresta mesmo. Pô, a cidade tá aqui, né? É bom demais. O clima daqui é muito bom mesmo, viu? Daqui é a parte. Fora o convívio com os bichinhos, né? Tá andando de skate, passa uma capivara. O gavião passa sobrevoando. Impressionante como as pessoas mudam quando tem uma câmera filmando, né? Aí como é que eu fico? Eu fico shade, né? Cheio de vontade. Primeira apresentação? Não, já é a quinta, mano. Sua? É. Aí, ó, o Júlio tá explicando como é que faz, ó. Na mãe, né? Olha lá o que ele faz. Nosso objetivo de estar vindo nas escolas é fazer um convite para as crianças, jovens, todo tipo de pessoa, assim. E a gente vem com o intuito de mostrar o skate porque para estar envolvendo os moleques numa atividade esportiva, não só o skate, mas como qualquer outro esporte que a gente tem lá no parque. Claro que o que se faz numa pista não dá para fazer aqui. É mais só uma brincadeira com vocês, mandar algumas manobras para vocês conhecerem um pouco do esporte. Tá certo? Mas eu caí. Eu também. Mas só porque você caiu, você decidiu de andar? É, a mãe toda vez que já vai colocar o pé no skate já cai. É mesmo. Oi? Skate é pra homem, né? Pra mulher não. Tem certeza disso? Tem. Mas a Nayu também tá cheio de mulher. Mulher também anda. Anda? Mulher anda pra cair. Mas não, nesse dia, a mulher tava cheia de mulher andando lá. Eu acho que o homem tem mais o dom de andar. Homem mais radical. Mulher não tem habilidade pra isso. Homem mais radical. Igualzinho futebol, só jogar. Gente, o que é? Igualzinho futebol, as mulheres, onde que a bola vai que é um monte de mulher. Agora quando vai os homens, eles esparram, as mulheres não, elas vai onde que a bola foi, elas tá indo. Battle days through the underground, underneath the skyscrapers. It's like home world battles on the Zulu beach.
uma boa opção para os adolescentes na atualidade, porque eles não estão tendo assim, muito incentivo para a questão da cultura, do esporte, do lazer. É, o único divertimento que a maioria dos nossos alunos tem é a televisão. E eu vejo o skate assim, como uma opção a mais que vem somar, né, com outros esportes, como futebol e o vôlei. É muito bom, é excelente, bonito, os manobras muito bonitos. Eu gosto muito. Eu vou começar a fazer lá hoje, você vai ver. Aos pouquinhos. O pessoal mais velho quer ver desenvolvimento. Ele olha pro molequinho, tá andando bem, tá se esforçando. Pessoal, vou passar uma peça velha que eu tenho em casa pra esse menino, que ele vai dar futuro. Então, assim, o skate funciona desse jeito. É um grupo de amigos. É claro que não é amigo de chamar pra todo aniversário, pra viajar junto, porque um mora lá no outro bairro, outro mora no centro. As condições financeiras são diferentes, né? Mas ali você tem um amigo na pista. Talvez você precisar, o cara te ajuda. Você ajuda ele, ele ajuda. E vira uma irmandade mesmo. Tentar ser o mais rápido possível para não tomar tempo da aulinha de vocês, tá certo? Que na verdade a gente quer quebrar um tabu, tá, de preconceito contra as mulheres no esporte. A minoria na questão da prática esportiva hoje. Eu acredito que isso deva acontecer por causa de preconceito mesmo. A gente está querendo buscar as mulheres, tanto os meninos também, para estar fazendo aulas com a gente. É, na escolinha de skate, o que eu tenho apresentado para vocês é o seguinte: a gente está lá para evitar que você se machuque, primeiramente. Depois que aprende a andar e se desenvolver um pouco em cima do skate, aí que a gente vai ensinar manobras e preparar vocês já para campeonato e tal. Mas o primeiro é só um posicionamento de corpo melhor, fazer um alongamento corretamente, preparar o corpo para andar, até não só para o skate, para qualquer outro esporte também. A gente foi aqui no Ceias, no Garcia Ribeiro, né? E tem menininhos lá que começaram com a gente um mês, logo depois que a pista foi inaugurada, e eles já tem um grupinho, montaram uma turminha de andar de skate. Um ajuda o outro, troca peça, isso faz uma sociedade entre eles. Então é isso, gente. Muito obrigado, professora, tá bom? E é isso, pratiquem esporte. Obrigado, professor. Não tá filmando, né? No problem. Competição, hein? Vamos, Natália. Pernas longas. Já te vi. Brincar um pouco. Por que montar o muro no meio dessa bagunça toda? Tá, você me falou de mais coisas, assim, então vou começar. Eu acho que pelo meu pai, que acaba aqui com... Ele foi hippie e tal, estudou no curso clássico. Na época, o segundo grau tinha o curso clássico, não era o científico, era outro nome, assim, mas tinha diferenciação para cursos de artes, cursos de exatas e tal. E ele fez esse segundo grau, que tinha francês, eu acho, latim e tal. Então, com a cabeça massa, então ele me passou boas informações. Aí depois, resumindo em miúdos, eu fui para Itaúna, estudei fiz dois cursos em Senais. Senais de Itaúna é Senatec, Centro Nacional de Tecnologia. Então, o corpo docente é muito bom, fora todo o resto, mas o corpo docente, nesse caso, o que importa é o corpo docente. Fui trabalhar com fundição. E num dia desafio nenhum também, eu saí de lá. Aí eu fui fazer artesanato, entrei no ateliê de artesanato da Beth, que é mãe da Denise, amiga nossa. A Denise também é artista plástica. Aí trabalhei lá um ano e meio, dois anos mais ou menos. Montei um meu e vendia para um outro ateliê da Glaucia, daqui de Vinópolis. Depois, aí veio o bar, o Dublin. Chegou, aí nós estamos chegando em 2000 mais ou menos. Aí foi montar, foi junto, assim, o aniversário é junto, do Dublin e do Mu. Eu e o Misael já estava trabalhando as músicas, uma data. Eu cheguei em Dinópolis em 96, 97, que é a data disso, eu sou meio ruim de data. Nós começamos a trabalhar as músicas mais ou menos em 98, em 2000 vamos fazer o primeiro ensaio, depois de já ter um monte de música pronta, as melodias tudo pronto. Fizemos um trabalhinho assim, para pelo menos ter um embrião, falei assim, é isso aqui, nós gostamos disso, gostamos. Isso é uma banda legal?
dá pra levar isso pra frente? Dá. Aí a gente pegou pra começar a fazer ensaio, então. Sempre pegando com a gente mesmo. É isso que a gente acha que é legal. É, embora não seja mais viável, né? A gente acha legal, né? Então a gente vai embora. Foi onde a gente conheceu o Felipe, que o Felipe veio pra nós. Ou os trabalhos contra a regra. E ele formou o núcleo, a gente viu que tinha um baterista legal, velho, e que soava bem. E antes de mais nada, era um cara que tava afim de chegar e caminhar com a gente. Da mesma forma que tempos depois, outro estrangeiro também veio pra fora, de fora, chegou na cidade, viu uma coisa que a gente não via e trouxe a gente. E o bom é que assim, ele trouxe isso pra nós, assim como o Pinguim também, não ausentou aquilo da gente. Ó, gente, tá acontecendo isso, vocês são isso e vamos fazer isso. Chegou o Gabriel e vamos fazer isso, vamos, gente, vocês são isso, isso, isso e vamos embora. E sempre vai, e sempre foi nesse ponto, o ponto mais centrado mesmo, na hora que deu a chave da porta, assim, como se diz, a gente tem uma banda mesmo, sabe? A gente faz parte de uma banda, a gente quer fazer música, o cara escreve poesia e todo aquele direcionamento. Foi quando a gente encontrou a Tamires. Ela veio pra banda, veio pra dar o encaixe final e fazer a coisa fluir, antes de mais nada, também como visual, como... Aí fechou aquele ciclo, fecha a ação, fecha a força de vontade, fecha o visual, fecha tudo. E a hora que você vê, você tem uma amizade e vai embora. A coisa já virou 8 anos e vai embora. O dia que terminar vai virar lenda. É um estilo de vida pra mim, é roupa, é música, é a galera. No começo o skate era muito pesado, o acesso ao skate era muito complicado, cara. Nessa época, antes da internet, o skate era bem restrito mesmo. Ou você era skatista ou não era. Assim, todo mundo olha, ah, quem anda de skate é um drogado, quem anda de skate... Não, nem isso tudo. Um jogador de futebol, um cara que joga vôlei também pode ser um drogado. Gosto pode também tirar isso, festa, entendeu? Né? É, ué.
foi um grupo de pessoas que tinham uma identidade mais definida. As pessoas se vestiam de uma forma diferente. Braço, relaxamento. Tipo essa molinha do tornozelo. Lembra que óleo, todas as manobras de óleo depende dessa força que você tem no pé, que é esse aqui, ó. Que é onde você consegue pressão, né? Nossa, faz o negócio direito, você sabe como é que faz certo. Cata no bico do tênis. No bico do tênis. Apoia o calcanhar na bunda aqui, ó, certinho. E aqui, ó. Presta atenção, olha aqui. Olha aqui. Não é pra cá, não, pra trás, não. É retinho, ó. Retinho. Soltou o pé, relaxa ele. Mexe ele, ó, pra um lado. Girando pra um lado, pro outro. Isso, pega o outro. Ah, meus amigos. Mas qual que é a diferença? Diz que é de esporte. Ah, eu gosto de praticar. Uma mão. Isso. Beleza. Esse não é bom fazer muita força, não. Então deixa o joelho dobrar e vai lá. A mesma mão do pé. Primeiro. Dá uma puxada. Tenta chegar o tronco o mais próximo da coxa aqui, ó. Quanto mais puxar, melhor. Firma, firma, equilibra. Por que você escolhe fazer aula de skate? Porque skate é radical, é tudo de bom, legal. É um esporte que exige muito, ajuda a melhorar. É, deixa você longe das drogas, tudo mais. Relaxou bastante? Pega, volta o pé, inverte. Mesmo lado, leva o solado na parede, desce ele apoiando. Apoia o calcanhar, vem levantando a perna com o joelho esticado. Vai repuxar mesmo. Você tem que imaginar o tendão como se fosse uma corda. É uma corda que você tá laciando ela, espichando ela para ela ter um funcionamento melhor. Por que você resolveu andar de skate? Ah, skate entrou na minha vida, eu não sei explicar não. Entrou porque tinha que entrar. Vamos começar atrasado. Os tiros. Lembra das bases, posição de base aqui, ó. Pé sobrando pra fora, pra quê? Pra você conseguir ter controle de um lado, pro outro. Beleza? Vamos começar com os tiros. Primeiro backside que é o mais fácil, né? Ó, vamos lá. Depois o broadside. Vamos lá.
empurrar ele. Quanto tempo já anda de skate? Um mês, vai fazer um mês. Um mês? Quantos anos? Eu tenho 20. 20. Por que o skate? Ah, é um esporte radical, se tem bastante adrenalina. Olha, olha, aí, olha, agora eu decidi a começar a aprender a andar agora. Beleza. Agora parte disso pro óleo. Aí. Tenta botar o pé mais no meio do skate, arrastar o pé até o final da lixa. E sempre, gente, ó, o correto é cair com os pés no parafuso. Tá vendo? Os dois pés no parafuso. O que é o correto? Você começou a andar de skate por quê? Eu gosto de skate. Você gosta? Foi alguém que te convidou? Você vê suas amigas andar? Por quê? Quando eu te prendi, eu gostei de skate. Você vê a molecada aí, ó, é andar de skate mesmo, andar de skate e ouvir, ao mesmo tempo que eu ouvi NWA e Public Enemy, ouvi Britney Spears e Ferg, então o negócio tá misturado demais, não? E hoje nós não temos nada definido, assim, de um movimento, uma identidade própria, assim, hoje um médico anda de skate, o pai com o filho anda. Até uma pessoa que mexe com rodeio anda de skate. O skate deixou de ser... Nessa época tinha muito preconceito. As pessoas se assustavam um pouco com o pessoal que andava de skate. As pessoas... os skatistas eram vistos de uma forma muito negativa. E com o passar dos anos, que veio a internet, que divulgou, que popularizou o skate, que veio os grandes eventos mundiais, o skate deixou de ser visto como uma brincadeira e passou a ser visto como um esporte. Então, esse preconceito também diminuiu muito e começou a aparecer os atletas mesmo, os profissionais, atletas amadores. Hoje, nós temos várias empresas, as empresas descobriram o skate e hoje em dia rola muito dinheiro envolvido. Todo mundo anda skate. Igual skatista. Qualquer empresa, essa moda streetwear, esse... Tênis de skate. Tênis de skate, qualquer empresa produz. Muitas empresas, até em Nova Serrana mesmo, você encontra tênis que dá pra você andar de skate. Foda. Então acabou que isso virou ficou muito comum. O estilo, o esporte mesmo ficou uma coisa muito comum, que ficou de fácil aquisição. Virou até modinha. E acabou que isso... tirou um pouco daquela identidade que existia anteriormente. A gente construiu todo o nome do skate, a gente construiu toda uma história do skate. O skate hoje é um mercado, sacou? Para você se sente ou já se sentiu discriminado por andar de skate? Todo dia. Você se sente todo dia? Todo dia. É, por quem, basicamente? Por transeuntes até. É. As pessoas não veem. Até hoje não se vê como uma coisa normal. O moleque sim, mas principalmente porque eu tenho 30 anos de idade e uso eles como meio de transporte. No centro da cidade as pessoas olham e falam assim, é um cara velho com um carrinho de bar no braço. O que esse cara está fazendo com um carrinho de bar no braço? Tinha muito preconceito contra o skatista quando ele começou a andar? Eles eram associados à violência, à droga, alguma coisa assim? Tinha esse preconceito? Você via isso com relação a eles? Não, eu hora nenhuma eu pensei por esse lado. Era uma coisa nova, mesmo na época do João, foi o caso do sargenteiro, foi lá em casa avisar meu pai para poder ir lá tirar o João da Avenida Pernambuco, que era só seu menino tá enfiando embaixo dos carros, uma pedaço de tábua. Foi assim que ele deu a notícia. Então pra mim era muito melhor que eu tivesse feito esse skate, porque eu achava rápido. Nunca tive problema de não achar, de não aparecer em casa. Ou preocupação com droga. Não, eu considero que hoje, esse mundo que a gente está vivendo, já não tem mais esse tipo de preconceito. Eu acho que o esporte hoje está legal, está interessante. Até porque já deu pega em todas as partes do mundo, né? Skate hoje está bem evoluído, não tá assim mais. Ah, eu acho assim, vai de cada pessoa, né? Cada um tem uma ideologia diferente, né? Pela cultura, por tudo que assim,
a moda que são criadas, às vezes acham que pode ser uma coisa que vai para um lado, às vezes, obscuro da coisa, mas acho que não tem nada a ver assim. Né? Realmente ainda existe um preconceito, principalmente antes, né, de construírem a pista na ilha, que eles ficavam aqui na praça, então aí havia crianças e eles ficavam... De repente é um esporte rápido, né? Então havia um preconceito, mas eu acho que a partir do momento que criou-se um local para a prática do esporte, eu acho que a sociedade tem visto agora com olhos, bons olhos. Infelizmente eu acho que existe, mas eu acho que isso deve ser desmembrado, porque eu acho que qualquer esporte que praticado de forma correta é benéfico. Não, os skatistas são as pessoas, eles são até assim, meio taxados pelo traje que eles usam, aquelas roupas assim, mas não tem nada a ver não, eles são pessoas íntegras. Não, eu não acredito que exista não, mas tem muitas pessoas na sociedade que pensam, né, que pode existir cada vadiagem, ficar andando na rua, essas coisas assim. Muitos lugares não tem a prática do lugar poder praticar certo, né. Não, o skate eu acho um negócio que eu falei com o prefeito, já está gravando? Pode falar. Um negócio que eu falei com o prefeito teve aqui para me chamar a atenção, eu estava até limpando essa fonte aqui. Então, ele veio me chamar a atenção, ó, mas eu passo aqui toda hora de carro, vejo você trabalhando e os skates comendo de colher e você não fala nada. Eu peguei e falei para ele, falei, não, tá fácil aí. Vai lá no gabinete ou aqui mesmo, assina uma carta aí, carimba ela e me entrega, me autorizando para chamar a polícia que eu cabo com tudo. Ele entrou dentro do carro e foi embora. É muito gratificante para mim, que sou mãe, ver ele realizado, esse lado, né, realizado na vida dele, que é o skate. É esse esporte tão maravilhoso que eu estou vendo na vida de muita gente. Fazendo organização política, puxando a vontade de todo mundo e consertando pista e pintando pista e fazendo eventinho pequeno, mas para manter o skate ativo, para que ele não morresse e tal. Na hora teve que remontar a associação e botar ela ativa de novo, meu nome foi o Nani para presidente, até porque eu ia correr atrás. E da necessidade de uma pessoa atuante ali, que corresse atrás mesmo junto com nós, veio a ideia de chamar o Pinguim para com a gente, para compor a associação, e ele já foi presidente. E a partir que o Pinguim entrou para a associação, foi que as coisas realmente aconteceram. O Pinguim foi, para mim, foi fundamental para manter o skate vivo em Divinópolis. Eu acho que o William, cara, o Pinguim, ele foi o pilar de sustentação do skate napolitano, porque eu acho que ele começou a correr atrás de tudo. Eu lembro que quando era no skate park, quando eu tinha começado a andar, eu via ele dando rolê, mas não sabia bem quem era. Aí com o tempo eu fui conhecendo, conversando, eu via que ele tomava algumas atitudes, ele tomava algumas iniciativas. E aí foi correndo atrás, então na hora que saiu a pista, saiu a oportunidade. Então hoje feliz demais da conta, tranquilão. Eu sou o poderoso, bam, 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 o bom. Eu sou o sangue, não. Eu sou a fome, o homem que come na brecha da mão. E quem vacila, eu sou a camuflagem que engana o chão. A malandragem que resbala de mão em mão. Eu sou a bala que voa pra sempre sem rumo, perdida. Eu sou a explosão, o Exu, o anjo, o rei. Eu sou o morro, o soberano da alegoria que foi a minha vida. Eu sou a execução, a perfeição.